O senhor Zang. Boa tarde. Bom, na última parte aqui na minha do meu lado, a gente estava aqui no período de obras de no governo de Albion e agora estamos aqui estabilizando a ordem pública, batendo em rebelião, antes de me preparar para atacar os elfos, que no momento não dá para sair daqui. Senão eu perco minha cidade. Vou ficar aqui verificando se não tem, se o gravador não para. Isso aqui tá melhor, isso aqui pro level 3. Perdição, escuridão. Não põe aqui. Pra depois liberar outro nível de melhora das unidades. Defesa corpo a corpo. Druki Seeress, Enchantress, Everon. Tá, e aqui na outra província, parece a rebelião, da qual eu terei que voltar para defender, senão vai dar bosta. Porto, não, deixa assim mesmo. Tá, pode melhorar isso daqui. Essa Kiana aí, Morgan, para fazer manutenção do exército. E acho que é isso. Bom, provavelmente não vou recrutar mais exército em Albion ali, então vou tirar esse negócio aqui. Esse de cavalaria, beta guarnição, que aquela província eu não posso perder de jeito nenhum. Você tá saqueando a sua própria província? Sim. Continuo reduzindo minha manutenção e minha renda sobe de 700 para 1.400. Ah, tá. Faz sentido. Ah, não tem mais desgaste pro inverno. Pelo frio. Agora que eu não tô mais no. É, então, é um Gravata, pouquinho né? tarde só. É. Tá bom, né? Fazer o quê? Deixa eu pegar esses dois aqui Ganhei um então. casaquinho. Oi? Ganhei um Ganhei um casaquinho. casaquinho. Quem que é esse aqui? Ah, Mr. President. Então ele vai lá, uma hora ele chega. Você vai tentar ir de novo, lá em Chapa. Tá? Uma hora chega. Eu confio. Hã? Eu confio. E aí, Fossa Infernal? Vai pegar reforço desses anões aí? Não. Poxa, vai ter encostadinho, não pegou não? Pior que não. Caramba. Então, deixa eu ver, ó. Dá, pode Dois confiar. monges de praga. Dois praga tempestosa. Confia. Quatro corredores. É só um. Eita, tem uma abominação. Confia. Duas abominações, né? Eita, Confia. porra. Não é engenheiro, né, esse bicho aqui, João? Tem engenheiro, com certeza. É, tem. Então tá, salvar. Se eu perder, eu vou culpar você. É, tem dois dinossauros, tem 47. Deixa eu ver só se eu consigo trocar aquela lança ali rapidinho por algum outro. Tá, eu tenho como trocar, tá? Deixa eu tirar aqui. O que será que eu pego? Será que eu pego mais um Kroxgor? Ou um guarda do templo? Agora o tempo já tem bastante, já. Ah, eu ia tirar uma guarda pra colocar o Pterodáctilo, né? Não sei. É, eu ia. Pronto, mais um Esse bicho que voa. É, acho que ele é bom se trocar depois do circo, mas tudo bem. Oi? Acho que era melhor você ter colocado depois do circo. Então. Cantinho maroto aqui. Ah, só verificando ali, ó, uma outra coisinha, sabe? Pegar.
É esse monstrinho pra você. Pega. Não aguardo o tempo. Bom, é um esquema, hein? Evitamos a muralha até tentar machucar o engenheiro. Meu mago não voa? Ele voa. Boa. Tá. Partiu? Bora. Quer mais alguma tropa aí? Tô de boa. Cadê ele? Vixe, ele tá do lado da abominação. Ai, relâmpago! Tira as duas fortalezas do alcance dele. Costa o máximo possível pra esquerda. Onde que ele conseguiu esse negócio? É a torre. Mexe os crocs segura mais pra esquerda. Seus voadores, tudo que não for pra atacar a muralha lá. Eu tava procurando ele aqui, ele sumiu. Ai. Não tô vendo se eles têm algum voador aqui. Tem não. Algum, quer dizer, algum. É, manda os seus caras voador tirando dinheiro. Pera aí. Tem duas catapultas atrás também, que dá pra você invocar bicho. E vai lá. Vai lá. E. Então, vou pegar aqui a. Agora sim, tá. Pronto, todo mundo bufado lá atrás. Alô, pagou. Fazer isso. Eu vi, só que tem hora que eu vi ele já tinha soltado. Não, ele precisa mandar eles atacar a distância, pô. Ah, tá. Tá, acho que a gente consegue matar ele, a gente entrou e pega. Ah, errei. Vai. Aqui. Deixa eu aqui também. Nakai. Cadê o Nakai? Ah. Eita, mais um raio. Ah, aqui é monstro, então tá de boa. Tá, achei a ratatralhadora aqui, mas. Não vai adiantar muito. Peraí que estamos batendo um demonologista aqui, prepara pra vir com a infantaria. Só cola mais perto aqui do muro. Tem aquilo ali, monges da praga. Aí? Entra aí, arca de soteca, tá preso, caralho. Tá cá chegando. É bom mesmo, porque o cara tá tentando fugir aqui na metade da vida. A salamandra sozinha tirou a vida dos monges da praga. Só com o tiro, um ela, bruto, ela né? Nem bateu. Vai ter pistola, vai lá. Cuspidinha. Mônica. Cadê você? Ele tá fugindo ali, hein? Carnossauro. Pega essa salamandra! Vem pra cá, arca de sotec. Tá, pode ter infantaria, o dinheiro não vai voltar não. Partiu. Eu não quebrei aquilo ali não. Ah, eu quebrei já aqui. Vai pra abominação lá. Ok, partiu o fight, partiu o fight. Cuidado que você tá tomando globardeiros aí, no, acho que no mago. Mago, cadê? Um raiozinho acho que resolve.
Aí, abominação. Não. Uma delas, né? São duas. Alta guarda do tempo derruba. Pega ali. Nossa, eu invoquei do lado errado ainda essa bosta. Pega o vidão. Bichinhos, por aí. Cadê esse? Partiu o fight. Nakai, cadê você? Tá. Ufa, Yara, vai. Nossa! Ô, me dá esse laminador aí. Vou tirar os dois, vai. Consigo invocar mais um ali. Ei, carai, buguei minha câmera aqui. Por favor. Eita porra, o que aconteceu aqui? Nossa, pega, quase pega, perdi pega, um. Pega. Beleza, a batalhadora já era. Nossa, salamandra. Eu tô impressionado com aqueles seis caras que surgiu da abominação quando ela morreu, conseguiu prender as guardas do tempo do portão. E eles nem estão lutando, só estão tentando correr. Nossa, mais 3,5. Tá bom. Tenho pena de ser vassalo pra cuidar desse lugar aí. Oi? Tenho pena de ser vassalo pra cuidar desse lugar aí, todo nojento. Por quê? Parece bonitinho. É, o lugar que os Kay faz experimento pra criar bichos com uma abominação da Fossa Infernal. Ah, tá. Então. É, não deve ser muito bom o lugar. Se não me engano, acho que é o senhor lendário dessa região aí de Fossa Infernal que tem um braço nas costas. Legal. Pelo menos ele precisa de ninguém pra coçar pra ele. É. O que eu ia fazer? Aqui, lembrei. Será que essa aura de inércia compensa? Ela repõe? Ah, ela substitui não, então deixa pra ela. Prefiro o miasma do desespero aqui. Kislev agora? Ah, coitado do Kislev. Não, é que tá devastado ali. Ah, tá. Achei que você queria que eu atacasse os... É, aparentemente tem isso que vem ali sim. Ah não, nem dá pra atacar o Kislev, é meu aliado. Eu acho. É meu aliado? Não, fala pra ele que você vai cuidar da capital dele, então. Ah, tá. Bordou. Cadê o Kislev? Kislev tá na esquerda. Ele não é nenhum mano, né? Ele aparece aqui no negócio como... Não é meu aliado. Ele aparece como o Kislev, ativo de facção. É, porque ele não é nem do Império. Já deixou de ser, já. Ah, eu posso liberar Sauron Pavoroso. Aê, agora sim. Então vai. Só porque eu tô bonzinho hoje. Depois tem os orcs das montanhas ali pra você bater também. Oi, vermelho. Estão ali ainda? Estão. Pois dá um bruxo da morte. Ai, cara. Eles mudaram o crescimento das cidades, que elas ficavam bem bonitinhas no mapa. Ou era a mod que você tinha deixado a outra vez? Mod. Ah, tá. Você acha mesmo que a empresa faz um negócio desse? Achei que... Quando você é do Império agora e pega o bastante dos anões, não muda nem a aparência mais, que eles conseguiram cagar isso do primeiro pro segundo jogo. Quer dizer, você nem conseguiu pegar o bastante dos anões, não, né? Não muda mais? Não. Desde o começo do segundo jogo eles bugaram essa parada e ainda não conseguiram resolver. Eu até uso um mod que tenta resolver isso, mas não é 100%. Achei algum exército do Clamofoso já?
Não, provavelmente tá aqui os leve. Se eu não me engano, tinha um que tinha pulado ali pra região de Krakadgak, onde que Slave tava. Deve ter morrido. Kislev, que é um pacto de não agressão, e agora? Aceito. Eles vão brigar com o Carlos junto com você. Hã? Eles vão lutar com o Carlos junto com você. Ainda roubei trezentinho dele, só de sacanagem. Kizarin Katarin Pokra. E o Sua famoso mãe também é. Boris. Dando Vai todo. que você tá me xingando, né? Hã? Vai que você tá me xingando. Não, vou falar o nome da Kizarina ali, ó. Toda a campanha que eu joguei aqui nessa porra em live, tem esse Boris pra mexer o saco. O caolho? O Caolho ou esse Boris de Kislev. Virou até um meme já. Quantas vezes que eu enfrentei o Boris na campanha? E o Caolho ele tira exército do, não sei da onde, velho. Quando eu tô brigando com ele. E os outros perderam a cidade. É, eu vi lá. Deu rebelião. Ele só quer mostrar o outfit dele, né? Nesse É, valor. ele e o amigo dele lá do outro lado. Aí, É. agora o outro. Desfile de Crocs Girls no Império. Tá fazendo segurança, né, velho? Ah, tá, é verdade. Tudo bem que a galera vai odiar, mas tem acesso às tropas com o Kislev, né, eu acho. Ou só pacto de não agressão. Eu tenho um pacto com o Kislev. É, tem que até pegar acesso às tropas, não sei se passa pro seu vassalo também. Se não quiser vai odiar, eles vão atacar eles. Espada de Kane. Quê? Tomaram? Tá ali o símbolo dela em Elysia. Onde que você tá vendo? Essa câmera não tava em Elysia? Tá, eu não vi a Então, espada lá. tinha ali a espada girando no, na sombra. Os orcs do Império morreu. Aparentemente chegou os Anéis do Caos, hein? O evento. Ah, tá aqui, achei. Acho que tava em cima da cidade. Acho que eu vou lá pegar essa espada. Eu confio. Hã? Eu confio. Só tá um pouquinho longe, mas dá pra pegar. Eu vou brigar com esses caras aqui só pra ver esse exército aqui, que ele não fez nada ainda. É, vamos ver esse monge aí no fight. Pronto. Ah tá, o cara quer que você até dos mods tenha jogado É, aí todos. fica difícil, né? Caralho. Porra. Essa floresta me fudeu, hein? Bom, deixa eu passar pra vocês esse Ou os mods aqui. juntos, eu também quero o Calão dos Invisíveis. Né? É, essa galera aí pra você. Eu vou tentar usar a catapulta neles, né? Mas com essas armas vai ser difícil. Você vai dar? Ah, é. Deixa eu ver esse bicho verde aqui, louco. Ah, ele tem uma armadura norscana. Tipo uma galera mutante. Ah, quem que não é também nesse jogo? É, tem isso. É, vou ficar aqui desse lado, vai ser do outro. Voltaria com a Zagaia. Horse Archer. Vou ficar um pouco pra trás aqui, mais ou menos onde tá a minha fileira, pra ver se a catapulta fica atirar, senão a gente vai pra cima. Não sei se tem vídeo de vanguarda, vem pra cá. Pronto? A gente tá em segundo. Pronto. Não consigo ver nada! Ah, tá. Opa, parece um pontinho. Cadê? Então vira alguma coisa pra cima, é a cria do caos. A parte boa é que mesmo que a catapulta erre, ela vai acertar alguma coisa do lado dela. Com certeza tem alguma coisa ali. Cadê meus druidas? Ah, achei que esse cara tinha uma viola, mas os caras usam duas espadas. Não, da viola é na campanha da Bretônia. Cara, é muito boa aquela unidade. Ela não usa nada além da viola.
Mas ela dá aura de suporte. Ah, tá. A gente se aproxima pela direita, hein. Eita! Aconteceu o quê? Assalteadores montados. Provavelmente eles vão ver minhas tropas. Você tem uma cavalaria de projétil aí também, dá pra tretar. Não sei. Só. É, cães de guerra. Corre não, corno! Guerreiros do caos aí, catapulta, deixa o guerreiro do caos em paz. Manda essa cavalaria em cima dos cachorros ali dos salteadores, vai ser mais efetivo que com os guerreiros do caos. Venham, criaturas! A galera tá aqui já, hein? Pode ir. Eita! Calma! Eita, o que, que é isso? Criando caos? Eita. Um pouquinho de tudo aqui. Já chegaram meio mortos aqui? É, pela catapulta acertou eles enquanto eles estavam na floresta. Ah. Eita, charge nas suas costas aí, cuidado. Pois é. Uma deles também. Caralho, galera. Tá lembrando daquele bicho lá que assustou a gente na primeira batalha dos humanos. Que bicho? Era um homem fera, mas eu não lembro o nome dele. Era de um mod. Eita, preula! E você? Sim. Vai ficar sendo meu general, sai daí. Eita, cara, tá os dois aqui, não vai dar não. Tem aqui? Caralho. A galera da regeneração segura muito essa armadura verde. Cadê a regeneração? Eles têm regeneração pra leão. Ah, tá. Mas eles não perderam nada de vida, velho. Estão brigando com o guerreiro do caos. Ah, o seu não, achei que era o dele. Eu te dei um aí também desse verdinho. Ah, eles não perderam um de vida quase. Vai perseguir, né? Que é rebelião. Quer perseguir ou não? Vamos. Morreu, morreu. Tá faltando um. Tem mais uma galera na esquerda ali. Os cães, eles estão fugindo, não sei porquê. Não, o cachorro tudo bem. Só as escotarias que eu vou ter que atacar de novo depois. Por quê? Porque não vai sumir tudo, provavelmente. É rebelião! Só se eu resolver isso automático pra sumir tudo. Ah, tá. Victory! Attack! É muito bom esses Viridian Lords, velho. Na moral, mataram 79 e não perderam um de vida. O meu, 34. Tô triste. Esses druids também são bons, porque eles dão magia de suporte. Ah, tá, sem eles... custo de magia. Qual que é o nome? Eles têm o mesmo negócio dos... Ah, esqueci o nome. De quem você tá falando?
Dos mortos-vivos, eles... Se eles perdem a liderança, eles somem. Unstable farm. Ah, tá, os Viridian Lords. É. Pô, mas é o que tá dizendo aqui, não sei se é verdade. Espero nunca ver. Dá uma acelerada aqui. Não lembro quem é que falou, acho que se não me engano é se pega... Ah, foi você que me falou, assim, se destrói mais de 10, de 10 ele some. É, abaixo de 10. Bom, menos de 10, né? Sempre deixo tipo abaixo de 8, só pra garantir. 3... É só o general deles para o outro lado, né? Ah, eu não queria matar, eu tentei tirar. Morreu ele. Por quê? Senão vai voltar outro, se eu não destruir nesse turno. Ah, tá. Acho que é isso, tá ótimo. Carregou. O cara tá aqui fazendo We Are the Champions com os braços levantados. Ah. Sobe daqui! Fui o exército? Nossa! Sério que fugiu, hein? Ah, mas dá pra alcançar. Menos mal. Será que você isso. Perde esse de 12 aí? Ah, esse aí eu recruto em um turno. Olha! Nossa, cada um não pegou uma kill, não. É isso? Ah, uma kill pro senhor, uma kill pro guerreiro, uma kill pro mago, uma kill pro Viridian Lord, uma kill pro outro, uma kill pro cara. Cada puto com 18. Boa! Armadura do destino. Armadura do destino é usada por um grande herói a cada geração, que tem seu destino atrelado ao dela. Ok, então é sua. Então põe essa aqui para se causar medo. Põe esse negócio aqui para reduzir o tempo de recarga da catapulta. Coloque aqui. Para você coloca treinamento. Para você coloca sangue da terra. Ok. Tá com essa cidade level 3. Consegui guarnição e renda. Beleza. Acho que já é na Garonde. Tem guerra com alguém, Malekith? Homem-esferas, Clarkaron, de exilado de Nerek. Só que sua força está ridicularmente fraca. Interessante. Tá construindo nem tivesse exército. Deve estar perdido. A Moira também está extremamente fraca. Porra, é essa, mano? Bom, quanto tempo para recrutar mais dois Viridian Lords? Porque claramente essa unidade aqui. Não tá pra brincadeira. Pega mais um. E tira esses outros dois aqui. Dois meio gigantes. Você não ia tirar os meio gigantes? Dois exércitos da Morgan. Ah, tá. Beleza. Eu só não testei uma coisa, né? Que eu tô recrutando unidade aqui, achando que minha manutenção, meu renda tá alta. Tem 1200. Ah, dá. Ok. Não, não tá não. Não, tá alto o suficiente pra não ficar falido. Porque, é, porque o outro eu tô recrutando exército. Não, mas o outro tá em raiding. Não, ele tá recrutando. Ah, tá. Eu tinha tirado o raid dela pra olhar. Tá, então agora eu posso recrutar o bichinho gigantesco lá. No, God.
eu vou poder usar a marcha forçada. Aí sim, próximo turno tá lá. Não, é porque eu não usei marcha forçada aqui em nenhum turno. É verdade. Não tem como. Mas agora o Norsk deve estar limpinha, com seu vassalo espalhando imaculada a rodo lá. Tô vendo um ou outro aqui com 15%. Só tem um povoado ali que tem corrupção ainda, né? Que teve aquela rebelião de Norsk em Torre do Crack ali. Não, vai estar 20. Inclusive, você podia declarar a guerra e mandar seu vassalo atacar lá, ou fazer aliança com o Kislev e mandar eles atacar lá. Porque ele vai ficar só dando raid em cima. Então, mas é bom destruir. Ah, tá. Mas eu queria ir lá. Faz aliança com o Kislev e manda eles ir lá. Militar, de preferência. Consegui. Ou com os anões de Krakatagark. Não, ele não gosta de mim. Os anões são aliados de Krakatagark? O Drak sim, o Kislev não. Então declara guerra na torre de Krak. Facção dos Sauros. Maconheiros não. Krakudos, desculpa. Cadê? Qual que é o nome dessa facção? Sauros. Eita! Parar a guerra. Alergia a lagarto? Aham. Eu não posso colocar coordenada de guerra com você. Que absurdo. Nem precisa, né? Ah, mas eu gostaria de pelo menos ter uma opção. Só tentar roubar dinheiro do meu vassalo aqui. É porque eu só tenho 2.800, só 20 mil, então. Ah, Chacoa! Próximo destino! É nóis! Tá chegando. Agora que eu vi ali que a Altdorf tá diferente. Diferente como? Mas é porque eu fui dar uma olhada na minha campanha off e não tava desse jeito aí. Você tá falando o quê? A província? Cidade nova? Não, a cidade. O mod que muda as cidades. Ah, tá. É, aqui estamos usando. Também estamos usando o mapa customizado, mas não sei se funciona muito bem no multiplayer. Porque a cidade dos Skaven já está diferente e a gente está com 8 normal. Mas tem povoado de campo aberto que a gente atacou que pegou o mapa customizado. Então tá. Porque a maioria dos mods não é feito para jogar multiplayer, né? Mas a gente tenta. É. Olha lá um exército aí. Onde? Morlock. Ah, tá. Vai me pegar em marcha? Não é nada. Devia até tentar. Porque se ele tá com o exército só aí, duvido que ele tenha conseguido construir alguma coisa de útil aí. O recrutamento dele é todo na Fossa Infernal. Você sempre quer ir pelo caminho mais fácil, né? A gente podia ter tomado ali. Deixado ele recrutar um exército bom, pra depois a gente invadir de novo. Pacto de não agressão de graça, tá louco? Oxe. Tá achando que eu tô fazendo caridade? Nem sei porque eu tô arrancando dinheiro deles, eu tenho. Realmente. O cara mais rico dessas terras. Aparece pra você quanto dinheiro eu tenho? Não. Não, tipo. A renda não aparece? Não. Fraquíssimo, fortíssimo, né? Ah, só isso. Mas fala aí o valor em números. 21 mil. Ah, pouca coisa. Você tá indo no Krakatagark? Deixa eu encher o saco da minha amiga. Todas elas ficam putas aqui quando eu coloco o Grr na foto. Os caras dão like, coraçãozinho, eu vou lá no Grr.
Só pra encher o saco. Então tá, né? Inclusive o líder de Karakadgar que sumiu. Como que ele agora se movimenta depois que eu tomei terra em volta dele? Porque agora ele tá indo podem... atacar aquele maluco lá, né? Mas tá indo pelo lado errado. Essa pergunta é difícil pra mim, tá? Os caras tentando matar um ao outro. Pessoa com graduação, aí a pessoa atrás. Pessoa com especialização. Aí o mais fodão, pessoa com experiência na área. Aí o cara com a sniper, subindo o dono. Beleza, é bem isso? Eu já passei por isso também. Quem não passou também? Se é o mais usado desde a Idade Média, não tá errado. É. Seu pai é ferreiro, você vira ferreiro, foda-se. E aí, solicitou o 600 Temer? Não, não tem direito. 600 tá ok, quer dizer? Hã? Eu não tenho direito. Deixa pra quem tá precisando. Você era estagiário? Tá, eu sou, mas deixa pra quem tá precisando, eu recebo salário. Eu tô fudido esse mês, eu pedi só pra ver se vem. Meu serviço me sacaneou lá, né? Que eles também se fuderam, né? É, então isso foi sacanagem. É melhor um salário reduzido que nada de salário mais demitido. Foi o que eu pensei, eu peguei e falei, ah não, de boa. Reduziu 200, não, tranquilo. Não tá bravo, não? Tô feliz. Tô comendo churrasco todo dia. Igual o cara do vídeo lá do exército. Chegou a vez o vídeo? Não. Ô, você tá bem? Tô. Tá feliz? Tô. E aí, quanto churrasco foi essa semana? Não, churrasco é todo dia. Ah, não sei se você chegou a ver esse. Não. É o cara do exército lá, os cabulosos do exército. Se eu parar disso aqui, não vai mudar muita coisa. Vou fazer umas mudanças no exército aí, Morgan, só pra ficar melhorzinho, vai. Enquanto a gente não pega as espadachins. Aqui. Tem essa floresta no, na história? Que floresta? De Laurelon? Cara, os caras não adicionam províncias que não existem. A facção talvez, mas a província. Ah, tá. Também não posso afirmar nem negar que não sou conhecedor profundo, eu só sei algumas coisinhas da história. As coisinhas sabe mais que todo mundo junto. Não, que isso. Tira esse que cara aqui. Sabe o que é irônico aqui na província da Kislev? Tá escrito Oblast do Sul. Oblast na Rússia é a mesma coisa que os nossos estados. Sim. Mas meio que tão, juntaram isso aí, Oblast Oriental, Oblast do Sul, Oblast do Norte. Na Rússia eles separam os estados exatamente assim. Não tem esses nomes, Oblast do Sul, né? Tá em russo o negócio. Uhum. Óbvio, né? Orcs selvagens. Vamos lá. Meu Deus, que texto enorme. Aliado move-se contra ele. Aliança e paz, tá? Cadê meu bichinho? Eu não sei se ele tá emboscado ou não. Quem? Os ratos aqui. Tava fora da cidade? Tava. Cadê? Um tá dentro da cidade e o outro tá fora aí. Acho que eu vou recrutar o bichinho antes de atacar. Eu acho que já devia matar. Hã? Já mata já. Quem? Eles. Não quero recrutar o bichinho. Ué. Você tacou o cara na cidade. Mas eu achei que ele ia dar combate. Eita caralho.
Mago, especialista corpo a corpo e especialista corpo a corpo. A guarnição é mais fraca que a outra. Deixa eu só dar a bandeira aqui de meu dinossauro. Salvar. Olha, hoje tá tendo bastante batalha. Né? Deixa eu ver só um negocinho antes. É porque eu tenho um... Ah, eu tenho 200 aqui. Pera aí. Em um turno eu consigo uma melhoria de armadura e defesa. Ou ataco já? Eu atacaria. Então eu vou atacar. O outro eu achei que era mais difícil. Foi mais fácil. É só um engenheiro de novo. Atacar aqui, ó. Você? Todos nós, pra evitar muita torre. Os caras projetam um mapa que a torre tem alcance infinito, aí obviamente o jogador vai atacar só de um lado, né? Então... Partiu? Uhum. O engenheiro tá na muralha lá, manda os bichos voador. Esqueci que não era pra mandar uns. E tem gente lá na direita lá tomando tiro. Deixou o Nakai e o Mago lá. É que eles estavam. Como fala? Esqueci. Eles estão antissocial. O foda é que tem um engenheiro e dois assassinos. Vou mandar uma guarda do templo lá, vai. Pra avisar seus voadores, senão eles vão morrer. Onde que tá esse... esse engenheiro safado aqui? Ali, onde tá... Inclusive essa bola de fogo ia dar bastante dano nele. Tá aqui na esquerda. Ah, tá. Tem. Não sei se vai dar certo, mas vou tentar. Não, não dá certo. Bom, foca os projetos nele aí e manda o bicho voador bater nos corredores noturnos do namorado ali. Que tem assassino, eles não conseguem matar não. É... os de projetos deixa tacar em projeto, pô. Você está me confundindo. Não, você tem um bicho voador de corpo a corpo e outro de projétil. O de projétil você deixa atacando de longe. Que é o dano dele. Só se acabar a munição se você joga ele assim. Ele prefere gastar o relâmpago nos seus bichos invocados, ainda bem. Subindo a muralha. Portão quebrou, partiu. Quebrou? Sai daí, Salamandra, quero usar seu cuspe. Aí! Agora sim. Tome! Cospe. Tei! Ah, é, pera aí. Será que vale a pena o meteoro ali? Só tem dinossauro lá, pode mandar. Não vai. Aí na porta o meteoro. É, arregaçou mais da metade. Top. Finalmente, né, poder usar. Tô ali batendo no engenheiro, mas... tô jogando magia na escada. Ai. Cadê ele? Tá ali brigando com o guarda do templo no muro. Bola de fogo, mano.
Você vê? O assassino. Esse é o assassino. Emergência harmônica. Todo mundo correu aqui. Outro lado. Vamos, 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 vamos. Tem ninguém mais na muralha, né? Só em giro. Que correu agora? Talvez a salamandra tenha acertado as costas do Nakai. Porra, precisa fazer massagem nele aí. Calculou a hipotenusa errado. Ah, tá. O Algélio, dá ele pra você. E a Salamandrilce aqui. Sabia que até o final da campanha você ia começar a chamar de Salamandrilce. Eu já falei isso antes. Nossa, o que aconteceu ali, meu Deus do céu? Voou 37 rounds. Venha, Odin! Odin? É raio? Engenheiro fugiu. Conseguiu correr. Mas já? É, mas ele não vai voltar ainda, não apareceu a caveira. Onde tá? Tá voltando pro centro da cidade, lado pro lado esquerdo. É, não vai dar pra perseguir. O que é isso aqui? Praga tempestuosa? Não. Moedores de mansurais. Tá voltando pela esquerda, engenheiro. Matei? Causa do groedor vindo cheio de marra. Vamos lá então. Cadê a Nakai? É lá a Nakai. Adrian! Veio da Molojis correndo de novo. O bichinho do cristal de cura entrou em pânico, velho. Quer dizer, frenesi. Cadê ele? Tá no meio da bagunça, né? Voltou. Fight. Atacando o centro. Calma aí. Você tá indo só com o Nakai, ó. Hã? Ah, tá. Tudo. Nem lembro se é só o Nakai que foi lá. Cadê? Eita caralho. Vai lá. Imunidade nele. Não, tô indo. E joga uma harmonia também. Deixa. Já salva. E com mais um Salamandrilson e um dinossaurinho. Já que dá pra invocar os bichos do nada aqui, né? Pega os corredores letais com a sua guarda do tempo que você mandou agora pro centro da cidade ali. Perto do portão do meio. Ah, tá. Eita, que a salamandra chegou metendo louco ali. Bom, onde tá chegando? Lança chamas dimensionais. É forte esse negócio? É, tão forte quanto os ferronetes, mas você não gosta deles, então.
O Ronete só tem. Eu não sei se arrumaram isso, mas tinha dano de dura leve. É, adivinha quanto de saldo? Mais 4. Tá top. É, só 25 pra quem tava sofrendo no começo da campanha, tá aí esbanjando dinheiro, agora chorando com nota de 100. Adivinha de Quetzal, beleza. Estou full Quetzal. É, que leve é bonitinho. Mais ataque pra guarda do tempo, mais defesa e mais nível de recrutamento. Olha a aparência de Gisleve aí. E Bridge. Parece ser Moscou. Acho que é a última cidade deles, né? Sim, estão tomando atrição. Será que eles conseguem tomar com essa tropa ali? Acho bem difícil. Eu acho que não. Calango dos céus, tá? Stegonante, máquina dos deuses. Olha. O meu maguinho tá bruto. Ele conseguiu montar desse já? Aham. Aí sim. Vai, então eu vou tirar o Stegonante selvagem. Pra colocar o Sauro Pavoroso. Qual que é melhor, Pavoroso ou Feroz? Não, Pavoroso. O Feroz ele não tem a galera que fica atirando em cima dele e tem menos armadura, eu acho. É, isso mesmo. 4 turnos? Meu caralho. Deixa eu ver se eu tenho mais algum bichinho voador. Não. Então... O que eu faço? O que é isso aqui? Reduz manutenção. 5%. E. Ah, tá. Eu posso liberar aqui o Stegonaut. Faz diferença? É, você tem o do Calanguinho já, né? Então acho que seria bom investir em Carnossauro. O próprio Sauro Pavoroso que você já tá recrutando. Dá pra você colocar dois Sauro Pavoroso nesse Stegodonte aí que você tirou. Dois Sauro Pavoroso? É. Eu achei eles melhor que o Carnossauro, mas é com você. É, eu vou tirar o Stegonaute, mas eu vou colocar só um voador a mais agora. Eu só tenho uma salamandra? A anciã, só. Eu preciso de mais uma salamandra. Sauro, cadê a salamandra? Quero recrutar uma salamandra. Tá aqui? Salamandra anciã aqui. Então, tchau. Stegonaute. Mais uma salamandra anciã. Pra fazer. Tem que ter um macho e uma fêmea no meu exército. Beleza. É pra repressão mesmo, né? Pra reproduzir aquela que você invoca. Então, entendeu? Aí agora tá. Agora é o exército. Agora só criando outro exército. Tá bonitinho. Só tem uns 500 monstros que eu não uso normalmente. Né? Tá bom. E esse é o primeiro exército. É que normalmente eu coloco 3 Salamandra, 3 Terrodonte, 4 Croxigor e 2 monstro, como fala? Tanque, né? Seria o Pavoroso ali, ou algum outro, Carnossauro. Chama de tanque, na minha cabeça. Dá umas tancadas na batalha. Colocar aquele mod pra você do Sauro Pavoroso gigantesco. Você não colocou? Não. Achei que você ia colocar. Eu usava ele antes, mas eu tirei. É, em batalha de cerca ele não vai ajudar muito. A menos que eu use outro mod que deixa unidades grandes quebrarem um muro. Ah, tá. Que faz sentido. É. Então tipo, Kolek Eclipse, aquele senhor do caos com martelão, chega na muralha, dá uns tapas, pum, explode a muralha. Tem outro também que deixa monstros subir em torre de cerco, esse tipo Minotauro, Croxigor. Esses vão te atacar, vai atacar a cidade. Tirin, o corrompido. O nome do cidadão. Ó, já aviso que se tiver um próximo co-op eu vou jogar de Arábia, hein?
Do quê? Arábia. Que isso? Pô, facção Arábia. Do deserto. Só que até lá eu espero que ela já esteja 100%, igual essa aqui tá. Ah, tá. É, ainda falta a árvore de tecnologia, bro. É. Mas tanta falta não, o importante mais é o resto mesmo. Unidade, recrutamento, construções feitas certinha. Tipo, tentar jogar com os anéis do caos e os caras só tem construção até o nível 3 de cidade, tá ligado? Tipo, nível 3 você pega a unidade deles que arremessa míssil, que é muito OP, então. Não tem como. Tá desbalanceado, hein? Um pouco. Calma que você vai enfrentar eles ainda. Que turno que eles aparecem? Eles já apareceram, já estão lá na montanha dos orcs, provavelmente. Vamos lá bater neles um pouquinho. Acho que você vai sair traumatizado. Ai. Tá, pelo que eu entendi, eu posso usar o... Qual o nome desse? Nakai como recrutamento global. Só que ele precisa estar em acampamento, né? Acho que não. Ah, eles querem que eu pague pra eles 2.100, tá? Eu vou pedir. Senta não. Pode deixar que eu vou pedir. É pra financiar o desfile, pô. Hã? É pra financiar o desfile. Ah, tá. Faz sentido. Como que eles levam e apanhou tanto ali? Então, o que eu te falei, né? Skaven, Norska, Orc. Ah, mas. Invasão do caos. Norska desde o início? Surgiu de algum lugar. Ataca, vai, ataca! Ataca na. Eita, minha renda foi pra 200. Aborta esse recrutamento de centauro aí, minha filha, senão a gente vai falir. Eu te falei. Mas agora eu tenho 4 Viridian Lords. É, tá um pouquinho. Um pouquinho apelativo. Tá, a ordem pública tá mais um, eu confio. Aí, 4 Viridian Lords e 2 meio gigantes. Né? Hã? Mas 6 é por causa do personagem. Sim, agora ficou meio. Está no seu exército. Tudo bem, vou deixar um. Tem nada pra você confiar ali? Pra melhorar isso aí? What do you want of me? Preparing rites of exorcism. Deixar esse carinha aqui pra ficar ganhando tributo de ordem pública. A corrupção vai descer até 70%, aí já dá uma ajuda. E agora tem a guarnição boa pra defender. É suficiente. Tem essa mania de achar que a guarnição nunca vai dar conta da defesa, mas eles sobrevivem. Eles sempre atacam com full stack. Só da Morgan ali que eu vou esperar deixar a guarnição pra level 3, que é no próximo turno que eu vou melhorar. Beleza, inclusive vou deixar ela saqueando pra subir a renda. Próximo turno atacar aqui a Moira, que aparentemente esse é o único exército que ela tem. Tá sem aliada, né? Tá. Moira é Harganeth? Harganeth. Já tô começando a lembrar. Espera só, quando eu declarar a guerra nela, ela vai surgir com o exército de 20. Agora os caras foram mais um pouquinho apelativo, né? Com 10 de armadura, 5 de ataque corpo a corpo pra guarda do templo e mais 5 de defesa pra guarda do templo. E 10 de armadura pros scouts. Utilização da graça pra poder ajudar. Deixa eu ver aqui em cima. O que, que tem aqui? Os orcs, você falou? É. Nossa, tão vivo ainda. Você acha de matar esses ratos aí? Não é sequência, né? E eu também não tenho como ir ali agora. Tô recrutando? Que a coisa já declara guerra nos orcs, que aí o seu vassal já vai indo pra cima, porque ele tá com o exército perto. Deixa eu ver. Ah, não. Recrutar outro exército agora.
O que será que eu pego? Um orc ou um calango? Quer dizer, um crocs ou um calango? Crocs, né? Arrogante, nossa. Você mandou seu vassalo atacar a torre de crack ou mandou só crack atacar? Eu coloquei em geral. Eu fui na. Depois nasci e coloquei. Mas é por facção. Ah, tá. Alguém foi indo lá. Não lembro se foi o crack crack. Crack, crack, crack. Zanão. Zanão do gelo. Cara, não consegue falar caracadrac, mano. Que isso? Anão do gelo. Tem que fazer aula de. Casalide, velho. Sim, Casalide é o idioma deles. Ah, tá. Ele libera o recrutamento aqui, mas é só por global. Mesmo se eu estiver na mesma província. Então, ah, se perguntou era de senhor de exército, achei que era de unidade. Hã? Se perguntou era pra senhor de exército, calango ou croxigur. É? Achei que era pra unidade. Recrutou já um crox? Aham. Só não vai ficar desfilando aí. Nossa. Também, meu. Deixa eu pegar aqui as unidades. Ah, eu não posso tirar ali do negócio, tá. Então vai os croxigur, sagrado. Não sei porquê, né? Vou recrutar eles, né? Por que não? É. Meu vassalo, chega aqui rapidinho. Só precisava de uns trocados. Tipo, coisa rápida. Só uns trocadinhos, pô. Essa briga de você e do seu vassalo é engraçada. Acabou de pedir dinheiro pra você. Aí eu vou lá e peço pra ele, ué. Ciclo vicioso. Ah, que vacilo. Devia ter feito um ritual de recrutar. Bom, posso chegar nas terras dos Elfos Negros que tem as facções chamadas de Culto do Prazer. Tô até passando álcool em gel na mão aqui, velho. Ah, aí. Que olha, esse lugar aqui deve ser infectado pra caralho. Eu só gosto de vassalizar eles pra chamar de cocotinho. Torcedor do Paraná não dá, velho. Aqui no Tinder. Olá, Moira. Que bom que você veio, porque eu queria o seu atributo pra derrotar você. Você perdeu o atributo? Não, eu vou ganhar agora com ela. Ah, tá. Mas antes não tava ela no exército. Foto sorrindo na praia não dá. Nem de praia eu gosto. Eu adoro a praia, só odeio as pessoas que estão nela. Ah. Tem problema nisso? Por mim, não. Senhor Pink contra quem? Frank? Não sei, tem alguém aqui ainda assiste One Piece? Bom, eu parei porque meu amigo falou assim: não, assiste aí, fica bom depois do 400. Aí eu parei. Eu já ouvi essa também. Nem sei quantos. Tem o quê? Eu acho que uns 800 vídeos, né? Agora que o Kradak ia ser meu amigo. Krakadrak. Não sei como é que eu consigo falar isso, tem a língua presa? Krakadrak. É difícil. Você que nos assiste, fala em Krakadrak 10 vezes rápido. Krakadrak, Krakadrak. É impossível, mano. Eu não sei fazer. Krakadrak, Krakadrak, não dá. A terceira já bugou meu cérebro. Já. Ah, deu certo. Isso! O que deu certo? É que assim, eu lembro da minha amiga, né, que quer dar uns pega lá na outra mulher. Aí tipo, eu falei pra ela, não, achei teu Insta aqui, né, ela pediu pra procurar e tudo. Porque a gente só sabia o primeiro nome dela. E o primeiro nome dela tem que
Tem um jeito. Marluz. Consegue escrever em mais de um jeito? Mais de três, eu acho. Então. Exatamente esse é o problema que tava. Aí eu fui procurando. Achei. Depois de 2 meses achei aqui. Deixa eu avisar ela aqui. Que daí agora ela respondeu, né? Que assim. Não sei se ela queria dar uns pega na outra também, né? Quem sou eu pra falar alguma coisa? Aí eu falei, não, ela queria falar com você, né? Conversar, bater um papo. Tudo sem roupa, né? Imagina o algoritmo do YouTube analisando suas frases, mas vamos lá. Ah, tá.